Fala galera, Evandro Fusari com mais um vídeo para vocês. Como vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. E hoje trazendo um vídeo um pouquinho diferente, comentando a mensagem de Eiichiro Oda na Jump Fest. Geralmente essas comemorações da Jump vêm sempre recheadas de notícias para lá de bombásticas no mundo de One Piece. Quem não se lembra da lenda, a espreita que o Oda soltou, ou mesmo aquela notícia de que algo havia acontecido com Vivi e Sabo, geralmente vem desses grandes eventos. E não foi diferente desta vez. O Oda deixou uma mensagem que eu acho muito bela, que eu vou até ler para vocês uma parte dela na íntegra. E deixou também ali um quesinho de que alguém vai se movimentar. Um homem dos cabelos vermelhos. É o Shanks? É o Rockstar? É o Kid? Quem pode ser esse homem dos cabelos vermelhos tão aguardado para se movimentar? E eu queria pontuar algumas coisas, obviamente falando do Shanks, né? Porque creio que seja ele, não Rockstar. Mas eu queria pontuar algumas coisas de quais os próximos passos do Shanks, o que que resta para ele aqui na trama. Ele é um inimigo, é um antagonista, é um aliado, ele vai para Wano, ele vai para outro lugar. O que que o Shanks vai fazer a partir de agora nesse ponto? E eu queria trazer um pouquinho da minha opinião para vocês. Compartilhar para a gente debater, afinal, isso aqui é uma roda de amigos. Então a gente pode começar lendo aqui um pouquinho da mensagem do Oda, porque eu acho que essa mensagem é uma mensagem para todo mundo, para todo fã de One Piece, para todo fã de qualquer obra. Inclusive, ele desvendou um grandíssimo mistério que eu vou comentar também. A mensagem é a seguinte: tem sido um ano difícil e acredito que muitas pessoas foram fortemente afetadas pelo Corote. Quero dar uma salva de palmas aos muito trabalhadores da indústria que ainda estão trazendo ânimo para todos em uma situação selvagem como agora. Esse ano tem sido difícil. Na Jump, Kimetsu no Yaiba foi incrível. Isto salvou muitas pessoas emocionalmente. Ele trouxe alegria, realmente impressionante. É assim que o mangá deve ser. De alguma forma, eu também fiquei emocionado. Agora vamos falar sobre One Piece na Jump. One Piece está chegando em breve ao capítulo 1000 e quando vocês escutarem essa mensagem, eu já terei finalizado esse capítulo. Sobre a história, como nova informação, esta pessoa se mexerá um pouco, o homem do cabelo ruivo. Como sempre, a história está chegando ao fim. Por favor, aproveite o próximo ano também. Que mensagem fantástica. Eu acho que o que o Oda disse aqui é pura verdade. 2020 foi um ano difícil para diversas pessoas, acho que para todo mundo. Emocionalmente foi um ano de fraquejar, não tem como, né? Você ficar distante dos seus pais, dos seus amigos. O distanciamento social realmente é uma coisa ao qual não estávamos acostumados. Tivemos grandes perdas em todas as áreas. E é uma mensagem muito bonita. E uma parte legal dessa mensagem é o Oda decifrando todo o mistério que envolve Kimetsu no Yaiba, esse boom de vendas que teve, esse grande sucesso. Convenhamos que Kimetsu é uma série muito boa, mas é uma série ok. Como diversas séries muito boas também, mas que não chegam nem próximo do número de vendas, tá? Por que que Kimetsu vendeu tanto assim? Porque o anime veio para preencher essa parte emocional das pessoas que estava bem fraca, bem baixa. Eu acho que pegou de jeito lá no Japão. Até pessoas que talvez nem assistiam animes e tal, acabou fisgado. Então realmente foi aquele momento de fraqueza emocional e esse anime veio para preencher. Legal isso, né? Eu gosto de como Oda ele deixa, inclusive aqui, a mensagem de que é isso que o mangá deve fazer. Ele deve ajudar você emocionalmente. Lembra quando eu falo sobre mensagens? Qual que é a mensagem que você tira de One Piece? É muito legal essa parte. E é bom ver que o Oda teve uma percepção de entender que realmente Kimetsu veio para preencher esse ponto que as pessoas precisavam ter nas suas vidas. Legal. Aí chegamos no homem de cabelos vermelhos, Rockstar. Pode ser, seria o Rockstar filho do Rox, diz Zebek. Será que é o Kid? Será que é o Shanks mesmo? Olha só, confesso para vocês que depois da fruta do Kaido eu fiquei um pouquinho humilde aqui, ficar na minha, porque o Oda tirou isso aí do nada. Realmente foi surpreendente a escolha da fruta. Ele enterrou diversas teorias, mas ao mesmo tempo criou diversas outras. Quem não está debatendo agora com algum amigo sobre
a possibilidade dessa fruta nem estar com o Kaido, ele ter dado pra alguém, ou essa fruta ter uma transformação diferente, dá pra evoluir. Enfim, é isso que é One Piece, essa é a mágica. E ele deixou aqui em aberto, o homem do cabelo vermelho, tem toda essa conexão de quem sabe o Shanks ser filho do próprio Zeebeck. Quem sabe o Zeebeck tenha cabelo vermelho. Só vimos uma silhueta até agora e silhuetas costumam nos trollar, não é verdade? Mas vamos falar que é o Shanks, né? Pô, vamos lá, né? Também o Oda, difícil de colocar aqui na entrelinha sendo um outro personagem. O que que o Shanks pode fazer a partir desse ponto? Qual o movimento do Shanks? O que pode acontecer a partir dessa... Ele vai pra Wano? Ele vai ajudar o Luffy na guerra? Eu vou ser sincero pra vocês que eu nunca acreditei nisso, mas o Oda ele tá encaixando tantas reviravoltas, inclusive ele disse que o ano tem muitas pontas soltas e que 2021 vai ser o ano que ele vai fechar isso. Por que que eu acho que o Shanks não deve ir pra Wano ajudar na luta, na guerra? Porque a jornada do Luffy é ele indo encontrar o Shanks e não o contrário. Não Shanks vindo em direção ao Luffy. As pessoas perguntam, ah, se o Luffy acontecesse alguma coisa, o Dragon vinha ajudar o Shanks. Não, o Luffy não precisa de babá. É a jornada dele, de conquista, de evolução, entenderam? Se o Luffy for preso, o Dragon não vai ajudar o Luffy. É uma escolha dele, assim como o Garp também não vai, o Shanks não vai ajudar. Perfeito? Quem vai ajudar vai ser a tripulação dele. Os irmãos de conversa, essas pessoas que vão ajudar ele. Entenderam? Então é um ponto que o Shanks pode ir para o ano. Talvez o Shanks possa ir no quinto ato, no final. É um próximo movimento bem curioso que o Ruivo pode estar colocando. Mesmo assim, essa coisa do Oda colocar que 2021... Eu duvido que vai ser 2021, já coloca aí. Acho que vai ser 2022. Mas vai ser o ano do Ruivo, que ele vai se mexer um pouco. A gente pode ter, talvez, uma antecipação da tão esperada luta ou encontro com o Barba Negra. O Shanks, ele tá muito passivo. A gente sabe que ele odeia o Barba Negra. Ele não gosta do Barba Negra. Ele foi avisar ali pro Barba Branca sobre ele. Perfeito? Talvez a gente tenha uma antecipação desse confronto dele tentando impedir o Barba Negra de alguma forma. E isso talvez seja ruim pro Ruivo. Porque se ele fizer isso antes do fim da obra, significa que ele vai ser derrotado. Ao mesmo ponto que me assusta também, esse confronto do Shanks e Barba Negra acontecendo antes dos momentos derradeiros da Grande Guerra Final, porque podemos pegar Roger versus Barba Branca. Quem não queria ver essa luta? O Oda colocou um simples quadro ali, fantástico, incrível, das armas não se encontrando, mas eu creio que todo fã implorou pro Oda nos dê mais duas páginas desse confronto pra gente entender um pouquinho mais. Inclusive, vou colocar um adendo aqui que a equipe de animação, olha que legal, para quem não acompanha o anime, agora é a hora. Mas a equipe de animação, tá, conversou com o Oda deu o aval e eles vão estender as lutas do flashback do Oden. Então, Oden versus Barba Branca, Roger versus Barba Branca. Isto com aval do Oda e supervisão dele. Então, vai acontecer no anime o que a gente queria que acontecesse no mangá. E se acontecer alguma coisa parecida entre Shanks e Barba Negra, eu também vou ficar um pouco frustrado, porque o Ruivo é meu personagem favorito, tá? Independente da escolha que ele faça, antagonista, vilão, enfim. É meu personagem favorito, mesmo parecendo tão pouco, né? É fantástico. E se for uma luta off-screen, fora da tela, eu vou ficar ansioso, eu quero ver mais desse personagem. Assim como eu quero ver mais do Roger, queria ver mais do Barba Branca no seu auge, entenderam? Eu entendo que o Oda não tem espaço, porque não é a história desses personagens, é a história do Luffy, né? Então não tem como ele expandir, porque se ele fosse ficar contando a história desses personagens, One Piece chegaria nos seus 2000 capítulos, o que eu não ligo, seria fantástico. Mas ele tem que fazer escolhas, então ele costuma realmente deixar as lutas fora das páginas. Convenhamos, One Piece não é um shonen de lutinha, nunca foi. Se você pensa desse jeito, você tá lendo a obra errada. É um plot shonen, né? O Oda ele só desenha as lutas para encerrar os arcos ali. Vocês podem ver que as lutas são curtíssimas, porque ele quer trabalhar os plots da sua história. Então qual o movimento que o Ruivo pode estar fazendo? Ele pode realmente ter ido de encontro agora ao Barba Negra, que está se movimentando, talvez indo atrás de Pluton, talvez indo para Holy Cake. Ele vai se movimentar, ou talvez recrutando
os próprios Chichibukais. Inclusive, a gente pode até colocar aqui o Ruivo indo de encontro com o Mihawk. Mihawk cercado pela marinha, seria o momento perfeito pro Shanks trazer o Mihawk, que eu acho que sempre foi um tripulante à parte ali, não nomeado oficialmente da tripulação do Shanks, eles são amigos. E por que que isso é legal? Porque o Mihawk junto com o Shanks aproxima a luta do Mihawk com a luta do Zoro. Porque quando o Luffy chegar para se encontrar com o Shanks, se realmente o Shanks for uma barreira e o Luffy tiver que derrotar ele, e pode acontecer, Mihawk vai estar lá também. E é onde vamos ter aí o confronto do Zoro. Porque se, quando você para analisar como é que o Zoro vai enfrentar o Mihawk na jornada deles, eu só consigo imaginar depois deles alcançando One Piece, Luffy Rei dos Piratas, e uma coisa ali mais terminando e encerrando a série com o Zoro indo enfrentar o Mihawk. Mas se o Oda antecipar os movimentos do Ruivo, com ele captando o Mihawk, é o momento perfeito para termos esse confronto antes do Luffy até mesmo ser Rei dos Piratas, né? Muitos perguntam de time skip, de treinamento, Shanks treinando Luffy. Talvez tenha sim uma luta e é nesse momento que o Luffy aprenda um pouco mais sobre algumas coisas. Como o Haki do Rei, que convenhamos, Shanks é o maior usuário de todos. Então esse pode ser um grande movimento do Ruivo também. Tentar interceptar Barba Negra e no meio do caminho trombar com Drácula e Mihawk, trazendo ele para sua tripulação. Acho que Mihawk ainda não seria um pirata do Ruivo, mas estaria junto dele, atrás das suas ambições. O Shanks é um cara mau? Eu não acho que ele seja um cara mau, mas também não acho que ele seja um cara completamente bom. Perfeito? O fato dele dar o seu braço para salvar um garoto lá no East Blue prova que ele tem essa coisa. Ele diz que apostou o seu braço na próxima geração. Então a próxima geração é agora que vai mudar o mundo de cabeça para baixo. A gente está tendo bastante fala do Marco agora em Wano, que eles estão lutando contra uma nova era inteira. Não subestimem essa nova era. Tem muita coisa funilando para esses 20 anos, a abertura das fronteiras, Joy Boy, tá? Só que o Shanks, de alguma forma, não se encaixa em nada disso. O Oda coloca ele conversando com o Gorosei, completamente misterioso, falando de um certo pirata, que olha só, por que ele usaria o termo certo pirata? Quando ele foi falar com o Barba Branca sobre o Barba Negra, ele não usou esse termo, ele foi direto ao ponto, ele queria falar sobre o Barba Negra. Agora, quando ele usou o termo certo pirata, isto realmente coloca em xeque que talvez o Shanks esteja falando sobre os piratas Rocks, o próprio capitão Zeebeck, que curiosamente temos essa ligação de ser um capítulo colado no outro, a primeira menção dos Piratas Rocks, Garp, o herói lendário, tá? Tá falando do seu pai? Seria o seu pai, o homem de cabelo ruivo, que vai se movimentar? Então eu realmente acho que com o Gorosei ele não foi falar do Luffy, ele foi falar do Zeebeck. Que eu ainda aposto que o Oda não vai deixar somente em flashbacks, senão ele não teria nem inserido os Piratas Rocks. Não precisava, galera. Você podia ter deixado em aberto como Barba Branca pertenceu a uma tripulação 40 anos atrás. Pronto, acabou. O Oda depois respondia num SBS. Ah, ele pertenceu a uma tripulação com um nome engraçado, aquelas piadas que ele faz. Mas ele não precisava colocar os Piratas Rocks na trama se ele não quisesse reaproveitar o seu capitão. É, aquela fala do Garp que Big Mom e Kaido se aliando não tinha problema. O problema era o capitão deles, que eles acham que está morto. Então, próximo passo do Shanks é isso. A gente tem aquela fala com Barba Branca, bem curiosa, uma fala muito curiosa. Também deixa aberto uma grande dúvida. Quando o Ruivo encontra com Barba Branca e o Edward olha pra ele e fala: ver a sua cara faz a minha cicatriz que aquele cara me deu doer. Convenhamos que o Barba Branca e o Roger eram bem próximos. Tinha uma amizade, eles eram rivais. Não vou falar inimigos, eles eram rivais, mas eles eram amigos. O Roger contou a vontade do Zeppo pro Barba Branca. Eu duvido que o Barba Branca iria se referir ao Roger como sendo aquele cara. Quem pode ser aquele cara? Zeebeck. Por que que ele olha pro Shanks e faz lembrar daquele cara? Porque talvez seja o pai do Shanks. Enfim, eu tô batendo um pouco nessa tecla demais. Só tô trazendo umas coisas das entrelinhas para vocês entenderem que pode ser o Oda simplesmente criando um mistério. Tudo pode afunilar pro Barba Negra no final das contas, tá?
Então esse ano vai ser um ano de muita movimentação. Teremos algumas revelações do Ruivo. Como eu disse, eu não vejo o Shanks sendo inimigo, vilão. A gente tem o Usopp. O Usopp, ele admira o pai dele. Então não tem como. Pode rolar um duelo entre os dois, pai e filho, seria legal. Mas é aquela coisa mais fair play, tá? Não acho que seja uma coisa realmente para ser uma barreira intransponível que vai derrotar e acabar com a vontade de qualquer dos piratas do chapéu de palha. Então os próximos passos do Shanks podem ser esses. Como eu disse, o Shanks, ele quer liberdade. Ele quer navegar, fazer as festas dele. Tem esse ar misterioso, mas ele parece realmente alguém que luta por liberdade. Assim como o Luffy luta pela sua liberdade. Ele quer ser o cara mais livre. O que é o mais livre pro Luffy? Navegar com seus amigos. Ao mesmo tempo, temos outra forma de liberdade tentando ser conquistada pelos revolucionários. Percebam como temos tantas formas de busca pela liberdade em One Piece. E tudo isso vai se afunilar contra quem? Contra o governo mundial. Entendeu? Então, essa conexão do Shanks com o Gorosei vai ser explicada? Com certeza agora vai ser explicado, certo pirata que eles estão comentando também. Então, o que podemos tirar dessa pequena frase do Oda é: Shanks vai se mover um pouco. Se ele vai se mover um pouco, quer dizer que a história vai avançar. Então ele vai em direção a algum lugar. Não acho que teremos um flashback dele ainda. Pode ter pequenos fragmentos. Vamos ter a luta do Barba Negra com ele, jovem. Isso vai ser mostrado com toda certeza. Até o anime já deu meio que um spoiler ali, que essa luta vai acontecer, vai ser mostrada. A abertura do anime colocou o Barba Negra com as suas garras, ainda jovem, pulando em direção ao Ruivo e ao Buggy. Vamos ver quando a cicatriz foi formada. E esse é o ano, meus amigos. Então podem anotar, teremos a cicatriz do Ruivo surgindo e ali nascendo a rivalidade dele com o Barba Negra, tá? E teremos também a sua movimentação, talvez ainda em direção ao Barba Negra. E no caminho, quem sabe ele encontre alguns poderosos, ou pelo menos uns níveis mais médios, para demonstrar um pouco do seu poder. Eu acho que é essa a grande sacada que teremos de Shanks, o homem dos cabelos vermelhos, que fará o seu primeiro movimento. E é isso, essa foi a mensagem de Oda na Jump Fest, a movimentação do homem de cabelos vermelhos, Shanks, o Ruivo, meu personagem favorito. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, tá? Se você gostou, deixa um likezão. Aliás, escrevam aqui embaixo nos comentários quais movimentos o Shanks vai fazer. Quem sabe podemos fazer uns vídeos com as respostas de vocês, tá bom? Galera, até os próximos. Muito obrigado por assistirem. Fui.